governador, hoje os policiais civis estão de braços cruzados, mais uma vez aqui em Ponta Grossa, por conta de algumas reivindicações, principalmente aquela questão dos coletes balísticos, que o senhor, uma vez até em entrevista, disse que isso não estaria acontecendo. E na semana passada, a Rádio T conversou com o secretário de Segurança Pública, Wagner Mesquita, qual nos disse que soluções estavam sendo buscadas para isso. Mas o fato é que os coletes ainda estão vencidos. Por que chegou a esse ponto, governador? Olha, na verdade, existe uma animosidade com a Associação de Delegados de Polícia, né? Até, inclusive, o representante foi muito agressivo em relação a mim, é uma questão política. Foram bem atendidos, a maior reivindicação quando assumi o governo era a implantação do subsídio, foi garantido aos policiais civis, um grande reajuste. Este ano, por sinal, o único estado do Brasil que deu reajuste aos seus servidores é o Paraná, é o único do país, e não foi pouco. 10,67%. Acredito que mesmo vocês aqui, eu não conheço ninguém, nenhuma categoria que recebeu nesse momento de crise um reajuste salarial. Hoje quem está mantendo o emprego está agradecendo a Deus. Ainda mais um reajuste como nós concedemos. Então a questão é política meramente. Não tem. Mas os coletes estão vencidos? Os coletes foram passaram pelo fabricante, foi, me parece que, recondicionado dentro das especificações técnicas, mas mesmo assim já está comprado, né? Um lote grande de coletes balísticos para a Polícia Militar, para a Polícia Civil, que está para chegar nos próximos dias. Então, não tem razão de ser esta paralisação.